Ainda estudando, filha? Ai, madrinha, é que é tão bonito aprender. E de quem puxou toda essa inteligência, filha? Sim, porque, olha, apesar do teu padrinho e eu não termos conseguido mandar você para a escola, por sermos tão pobres, você sozinha aprendeu a se defender na vida e também aprendeu a pescar. Bom, isso é verdade. E também é verdade que eu pesco melhor do que qualquer homem daqui. Ah, isso é verdade. Ah, filha, eu sinto tanto orgulho de você. Aprendeu a somar, a diminuir, a ler. Ah, é que a professora Violeta tem sido tão boa comigo, madrinha. Me emprestou todos os seus livros. Sabe, algum dia eu gostaria de ir embora. Como? Poder estudar, ir pra faculdade e ganhar dinheiro. E comprar uma casona com piscina e tudo mais. Obrigada, minha filha. Mas pra que nós precisamos de uma piscina, hein? Olha, estamos em frente à maior e à mais linda piscina do mundo. O mar. Agora você está certa. Calem a boca. Eu quero dormir. Shhh. Tudo bem, estrelinha. Anda, anda, minha filha. Vamos. Tá bom, vamos. Tem que se levantar com teu padrinho. Vamos. Tá bom. Vamos, vamos. Anda, vem. Silêncio, madrinha. Boa noite. Que Deus te abençoe, meu amor. Um dia quero ir à cidade do México. Quero conhecer suas ruas, seus museus, suas lojas. Tenho muita vontade de saber como é um cassino. Será que tem cassino? Ah, é? Esqueci. Olha, vamos jogar blackjack. É divertidíssimo. Obrigada, você é linda. Porque sempre te dou sorte, lembra? Sempre te dou sorte. E como está o jogo? 2-2-1, começando com $200. Eu dou 200 e mais 500. Certo, senhor. Bom dia, estrelinha dos sete mares. Ah, já está um luxo essa estrelinha. Já virou um mulherão.